Correu. Fala, galerinha, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Eu sou o Rico Conká e seja bem-vindo ao meu canal. Mano, o que a gente vai fazer? Eu ganhei algumas bombas de um amigo meu. Tivemos algumas ideias, o povo do Instagram ajudou muito a gente com várias ideias pra gente explodir. E hoje a gente tá aqui, rapaziada. Chega, vou mostrar pra vocês as bombas, ó. Pra agora que a gente tá aqui no campão, que a gente vai fazer umas explosões mais tenebrosas, a gente trouxe dois treme-terra. Esse treme-terra aqui, ó, é o folha seca. É o folha seca, é aquele que, quando você dá uma olhada assim, parece que ele tá descendo, tá ligado? E esse daqui é aquele treme-terra eclipse, aquele que só sobe e dá aquele pipoco, mano. E qual que é a ideia? Vamos colocar esses dois treme-terra. Um numa melancia e outro numa televisão, mano. Vai estralar. Meu Deus do céu, rapaziada. O bagulho vai ser louco. Preparado. Eu tô com medo. O Thiago também tá. Cara, é o seguinte, não repita isso em casa. Não repita. A gente tá num local seguro, que não tem ninguém por perto, longe de todas as coisas, pasto. Não repita isso em casa. Isso é perigoso, pode dar muito errado e pode acabar com a sua casa. Acabar com isso aqui, ó. Se explodir na mão, já era. Tchau, blau. Entendeu? Não repita isso em casa. Ó, deixa eu mostrar pra vocês essa bomba aqui, ó. Mano, olha a grossura dessa bomba, rapaziada. Foca aí, foca aí. Número 10. Mano, número 10. Número 10, ó. O que você acha que ela faz num coco? Deixa eu mostrar pra vocês. É batom. Essa aqui é a B10? É B10. Eu acho que é B10, eu não sei. Se eu tiver errado, deixa aí no comentário aí. Olha. B10, será que esse coco explode? Mano, não sei. Vamos ver. Também não sei não, se explode não. Porque tá bem duro esse coco, que mano. O que você acha? Ó. Esse coco tá muito duro. Ó. Eu fui tentar, eu que fiz esse furo aí, ó. Ele que fez esse furo, eu que fiz esse furo e, mano, eu vou falar pra vocês, esse coco tá duro. Tá duro. Então, mano, vamos nessa. Vamos ver o que vai acontecer aqui, se a gente vai conseguir explodir. E, mano, imagina a televisão. E a melancia? A melancia vai ser top. Vamos colocar fogo no coco. No coco, o que vocês acham? Deixa aí já no comentário aí. Vamos fazer uma aposta aí, ó. Rapaziada, vamos estralar. Ó, uia, quase caiu lá dentro. Não, não deixa cair lá dentro, não. Vai. Dá a câmera aqui que eu vou fazer com vocês. O Thiago vai ficar ali, ó. Pra correr. Já? Vamos então, hein? Molecada, não repita isso em casa, hein? Tá gravando lá a câmera? Ó, olha pra onde você vai correr, hein, louco. Mete marcha. Mete marcha, corre, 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 corre. Tá porra! Nossa! Mano, que louco! Mano, o coco foi lá em cima, rapaziada! Rapaziada, você é louco, mano! Olha aqui, não sobrou nada, mano! Oi, Thiagão! Thiagão tá até vendo o replay ali, ó! Vamos tentar no balde? Ó, rapaziada! Tem quatro baldes. Tem quatro baldes dentro dele. Vamos colocar outra outra B10. E aí, será que vai dar? Será que esse balde vai subir? Você é louco. Hã? É o regaço. Vai fazer o regaço? Regaço. Eu acho também que vai subir, rapaziada. É hoje, agora. Eu vou jogar a bomba. Eu vou acender, o Thiago vai jogar e a gente vai correr. Firmeza, rapaziada? Aí. Ó. Correu. Tá porra! Tô até surdo, moleque! Nossa! Moleque do céu! Tô surdo, parça! Ó! Cadê o baldinho? Mano do céu, o que que foi isso? Você é louco, você viu, Thiago? Nossa, pelo amor de Deus, rapaziada, o bagulho estralou, mano, que eu tô surdo até agora, cachorro. Ó, galera, vamos fazer um buraco nela aqui, ó. Um buracão meio assim, ó. Ó. Rapaziada, ó o bagulho. Vai ficar como? Nossa, vai sapecar. Eu acho que é o seguinte, na hora que eu acender aqui, ela já vai entrar direto e já vai ficar lá dentro. Não, ela não vai, ela não vai entrar. Ela não vai entrar? Não vai entrar. Será que ela não vai entrar? Ela não vai entrar. Por quê? Sozinha ela não vai entrar, tem que ela ir. Não vai entrar? Então vamos enfiar ela mais. Aperta ela. Tá bom já, não tá, rapaziada? Ó, só tá o cotoco. Vai fazer. Vai sobrar nada. Deixa ela. Ó, o Thiago já quer deixar assim, ó. Mano, ela não vai entrar mais que isso, mas... Não vai? Ela tem que
sentindo? Você acha? Aí, agora sim. Agora sim. Agora é estouro. Agora que são elas. Só tá com fogo. Gente, vamos estralar essa melancia, ó. Pra quem viu, ó. Colocamos um treme-terra aqui dentro, cachorro. Vamos sapecar ela, molecada. Vamos lá, Thiagão. Ó o Big. Mano, o que vocês acham? O que você tá achando? Mano, vai ser louco. Vamos explodir esse bagulho. Vamos explodir. Ó. Faz um copinho. Faz um copinho. Faz um copinho aí. Faz um copinho. Correu. Ó, tá caindo melancia aqui, mano. Corre lá. Cê é louco, cachorro. Alagou aqui, rapaziada. Ó o que sobrou. Não sobrou nem um potinho de baixo. E o Thiago tava achando. Que ia sobrar alguma coisa pra ele comer ainda. Tipo uma melancia atômica. Mano, cê é louco. Vamos ver esse replay, vamos ver. Mano, foi cabuloso. Mano, chegou a hora da cabulosa. Chegou a hora da televisão. O que vocês acham? Vai sapecar ela? Será que, mano, vai fazer um... Vai ser muito caco voando, mano. Então, o que a gente vai fazer? Molecada, não repita isso em casa. Isso é extremamente perigoso. A gente tá num local seguro, num local longe. Não passa ninguém, tudo longe. Thiago vai ficar lá em cima gravando. E eu vou fazer aqui e vou sair correndo. Entendeu, rapaziada? Eu vou correr pra cima. Não vou ficar aqui, ninguém vai ficar por perto, não tem nada, ninguém perto, ninguém olhando, ninguém. Extremamente. Então o Thiago vai se posicionar lá, a gente vai travar aqui e eu vou correr. Tem uma câmera filmando ali, só. Beleza? Mano, vem ver, vem aqui pra vocês verem como é que tá. Ó. Vamos colocar esse aqui, ó. Esse aqui é o folha seca, aquele que faz assim, ó. Parece que ele vem caindo, tá ligado? Quando você fala assim, mano, esse rojão tá vindo, mano. Aí ele tá vindo, ele tá aí, você fala, mano, esse rojão tá vindo. Aí ele, pum, apaga. É esse, rapaziada. Esse aqui, ó. Nessa TVzinha aqui, ó. Ai, ai. Não repita isso em casa. Não repita em casa, molecada. O Thiago vai ficar lá em cima. Eu vou acender aqui, ó. Vai ser como? Acende aqui, vai ó. Vai ser fatality. Olha pra onde você corre. Mano, olha o que sobrou da televisão. Rapaziada, tá até quente o bagulho. Ó, filma aqui, filma. Acabamos com a televisão, molecada. Rapaziada, o negócio é o seguinte. Vamos continuar agora à noite pra vocês verem, ó. Essa daqui, ó, é uma caixinha que ela tem 16 tiros. 16 tiros. Vamos ver o que acontece na hora que a gente colocar ela pra estourar. Essa aqui a gente não vai explodir nada. A gente só vai testar ela. Pode ver, ó, aqui é um pavio. E elas são 16 tiros, tá falando aqui que são mísseis. 16 mísseis. Vamos ver como é que isso aqui explode. Uhul! Agora vamos testar a borboletinha, rapaziada. Mano, eu trouxe esse aqui, ó. Esse aqui ele é uma borboleta, ó o canudo, ó a grossura desse aqui, rapaziada, dá bem mais grosso que um dedo, ó, é bem mais grosso que um dedo.
este lado para cima. A gente vai colocar ele lá no chão, vai acender e diz que ele vai sair voando assim, galera, ó. Vai sair louco e doido. Vamos ver o que vai acontecer com isso daqui. Eu não coloquei nada para ele explodir, porque é legal ver ele voando, né? O da explosão a gente já fez. Então vamos ver ele voando, como é que ele sobe. Ó. Uhul! Tá porra! Ó! Que loucura, mano! Da hora, da hora, da hora, da hora! Vamos de novo, rapaziada! Rapaziada, olha, eu tenho duas candelas romanas. Sabe aquela que parece a varinha do Harry Potter? Pum, pum, pum! Então, tenho duas delas. É, vamos acender ela também pra gente ver como é que funciona. Eu nunca acendi isso daqui. Se você já acendeu, deixa no comentário aqui embaixo. É, aqui tá bem escuro, então eu acho que vai ficar bem legal essa daqui. Outro, vamos ver o outro. Muito bem, tá muito. E se você curtiu, deixa seu like, deixa seu comentário, que é muito importante aqui no vídeo. Tamo junto, é nóis. Um beijo, fico com Deus, até mais. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever try.